E vou passar para vocês aqui, Kurt Cabal, tá? É o seguinte, eu venho andando sem tempo para jogar, e esse jogo aqui, como ele é um jogo que envolve dinheiro de verdade, eu resolvi trazer uma coisa para vocês, uma informação aqui para farmar alvos, tá? Na verdade, assim, não é bem um farm de alvos, é uma coisa que eu nunca vi ninguém falar, né? Que dá para fazer. E eu descobri que dá pra fazer quando você tiver um dinheirinho aqui no jogo. Você consegue fazer um dinheirão, tá? O que que eu faço? Eu tinha 500, né? E desses 500 eu investi na loja. Eu investi na loja na Ekaterina. Aqui, ó. Eu investi aqui nela. O que que acontece? Quando você compra ela, acho que todo mundo já deve ter, né, sabe disso, ou quem não sabe, fica a dica aí. A gente tem 10 slots para poder colocar a venda, né? Que a gente normalmente tem 3 slots. Acho que é 3, se eu não tô enganado. E aí a gente passa a ter 10 slots. Tá? E o item pode ser registrado, né? Estendido até para 2 semanas. Mas a jogada melhor, o que que é? É não pagar taxa. É isso mesmo, você não paga taxa. Então tudo que você vende, você lucra. Ninguém tira sua comissão. Praticamente você vira o dono do leilão das suas vendas. Então o que ia ser revertido para a Ekaterina fica para você. E aí é o seu lucro. Então você trabalha com um lucro de 5% básico. Ah, mas só 5%? Não é só 5%. Por quê? Eu vou te explicar agora. O núcleo hoje está avaliado em 850. Digamos que eu compre 120, 100 núcleos no caso, 100 núcleos, e eu vendo ele por 900. Eu vou ganhar 50 aqui. Você entendeu? 50 vezes 100. E sem pagar taxa. Então essa é a jogada. Essa é a jogada. Então você vem aqui, tá vendo? Eu comprei esse núcleo aqui. Eu tinha pagado 800 nele e vendi por 850. Só que foi só um núcleo. Foi só um. Imagina que fosse 125. 125, 125. Tá? Tenho mais um pouco de núcleo aqui para vender. Tá? Tá a 99,99. Né? E sem pagar taxa. Nada, zero de comissão. Zero. Tudo que eu tenho aqui eu pago zero de comissão. Então fica aí a dica para vocês, tá? Isso rende muita grana, tá? Rende muita grana. O núcleo já tá subindo. Logo logo eu vou vender os meus núcleos aqui. Esses núcleos aqui, como essa semana os núcleos caíram bastante, eu paguei 699, tá? Uns eu paguei até 650, mas eu não lembro a quantidade. Paguei 699, tá? E vou vender ele a 999. O lucro é meu. Já vendi uma boa quantia aqui, tá? Então, assim, você compra a Ekaterina, tá? Na verdade, o que você faz? Desculpa, eu perdi um pouco aqui a passada. Você vem e compra o bronze, tá? Você compra o bronze. Você compra o bronze. 549. Esse bronze aqui, ele te permite comprar 2 passes da Ekaterina, tá? Você consegue comprar 60 dias, tá? Então assim, ele te permite comprar 60 dias de VIP Ekaterina, tá? 60 dias sem pagar taxa nenhuma, tá? Básico, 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 básico. Comprou, usa um. Eu tenho mais um guardado, tá? Eu tenho, na verdade, eu não tenho mais um. Eu tenho E-Coins, né? Pra comprar mais uma vez ela. Então, basicamente, quando eu acabar, eu vou comprar e vou fazer minhas vendas normalmente aqui de novo, tá? Detalhe, quando vocês colocarem os núcleos, você pode fazer com núcleo, você pode fazer com várias coisas, entradas, tá? Eu deixo aqui pra vocês ver a base de quanto custa, tá? E daí eu consigo trabalhar. Essa média que tá aqui em cima é média semanal. Então, a parte do mapa, quando eu comprei, quando eu comecei, é 953. Então eu sei que 953 para baixo, ele tá bom para comprar. Ele tá 1000 hoje.
mas normalmente ele é vendido a 1.050. Então mesmo eu comprar ali, ó, eu comprar aqui, ó, 1.000, paguei 1.000, certo? Tem uma parte do mapa, eu vou colocar aqui, ó, certo? 1.030, se eu lucrar 1.030, 30 é meu, tá? Eu faço isso com qualquer coisa que tenha saída, que tenha rotatividade. O segredo é ter rotatividade, tá? Tem uma parte do mapa, 1.030 aqui. E segredo, sempre registra pra ficar em primeiro, não deixa ficar pra baixo, tá? Isso dá muita grana, gente. É uma coisa que você faz simples, é uma brincadeira dentro do Cabal que te rende dinheiro, porque Cabal é dinheiro. Cabal é dinheiro de verdade. Quem fala que Cabal é brincadeira, é melhor nem jogar Cabal, porque Cabal não é só brincadeira, não. Cabal começou como um jogo de brincadeira, né? E se tornou um jogo de negócio de gente grande, tá? Então fica a dica aí, galera. Tô aqui gravando com meu filho e a Alice, tá? Fica a dica pra vocês aí. E valeu, nos vemos no próximo vídeo.